primeiro passo. Primeiro passo para cocriar a realidade. Você pode me dizer que não se sente preparado ou mesmo que exista muito medo dentro de você. Eu entendo. O medo vai existir, mas a sua vontade precisa ser maior. A sua fé tem que extrapolar essas barreiras. Relembre agora as suas experiências vitoriosas. Quantas vezes você já venceu na vida? Eu quero com que você traga a tua memória, um momento de vitória, um momento de confiança, quantas vezes você venceu. Vitória não é apenas ter, vitória é ser o melhor, é ser confiante, é ser verdadeiro, é ser feliz, é ser grato. Todos somos vencedores, sem nenhuma exceção. Aliás, eu volto a dizer, você é um verdadeiro milagre da natureza. Comporte-se como tal. O impossível não existe para você. A derrota não faz parte da sua vida milagrosa. Você pode sim ter uma fase de desafios, mas o resultado é sempre a vitória. Você pode ter que enfrentar situações complicadas, mas o resultado é crescimento. Você pode achar que é o fim para você, mas o resultado é um novo ciclo. É um ciclo nascendo em sua vida. Assim é o universo. Assim é a vida. Existe um equilíbrio maravilhoso e você é parte dele. Não se prenda ao transitório, compreenda o constante, o que é verdadeiro, o que realmente faz parte da sua essência vitoriosa. Eu quero deixar para você um resumo de tudo o que aprendi sobre cocriação da realidade em 21 anos que eu estudo o poder da mente humana. Tudo é energia e vibração. Os nossos sonhos são feitos de energia, já viu isso, né? Ouviu desde o primeiro vídeo, desde a nossa primeira aula. Então, gente, partindo de que tudo é energia, o que você quer? Dê uma nota de 0 a 10 para o tamanho do seu sonho. O quanto deseja que isso se torne real, matéria? Logo, o primeiro passo é desejar, intencionar, pedir. O que você quer? Você pode tudo desde que você peça. Muitas vezes eu faço a pergunta e a pessoa não sabe responder. Quantas vezes nas minhas palestras, nos meus treinamentos, eu pergunto, ou até mesmo nos meus atendimentos, qual é teu sonho? A pessoa fica, pois eu não sei. Se você não sabe, você não cria nada. Então o que você quer? Anota, qual é meu sonho?